Para Paul Griffiths, uma das maiores autoridades em música do século XX, uma das principais características da música contemporânea é a sua libertação do sistema de tonalidades maior e menor que motivou e deu coerência a quase toda a música ocidental desde o século XVII. Traremos alguns exemplos que podem nos desvelar que a sonoridade romântica não foi totalmente abandonada nos meados do século XX, mas outros elementos agregados desequilibraram a harmonia tonal que vinha aos poucos sendo desestruturada. Seguem três exemplos breves para sentirmos esta nova paisagem musical que transitou pelo século XX. Dmitri Shostakovich, 1906-1975, compositor russo, cuja música apresenta momentos largamente tonais e de tradição romântica, mas com elementos de atonalidade e cromatismo. Ouçamos String Quartet número 8. Arnold Schönberg, 1874-1951, compositor austríaco, considerado um dos maiores nomes da música e criador do estilo dodecafônico. Suas composições transitaram entre a atonalidade e o dodecafonismo. Piano Concerto, Opus 42, é o próximo exemplo. Também o compositor Copland nos lembra que a música contemporânea se destina a agitar e provocar, mudar você, podendo até mesmo deixá-lo exausto. Copland, 1900-1990, foi um compositor norte-americano de música para filme e concerto, e talentoso pianista, nascido em Brooklyn, no estado de Nova York, que se tornou particularmente conhecido por trabalhos que refletem vários aspectos da vida na América. Ouvimos um fragmento de Symphony número 3.